Fala galerinha do canal Dias de Graxa, voltamos aqui com uma bizinha 110. Já pode ver que já coloquei a mão na massa. O que acontece com essa criança aqui? O cliente está reclamando, tá com muito barulho no motor. Um deles aqui, ó. A princípio vai ter que desmontar todo e trocar a bielinha também, que a bielinha tá batendo. Mas olha aqui, ó, batendo saia, bem carbonizado. Vamos vir aqui. Ali, ó, bem carbonizado. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui também. Olha o tanto de risco aí, ó. Tanto de risco. Então, a princípio, vou desmontar. Vou acabar a desmontagem, levar para retífica. E logo volto aí com ele montadinho, já no lugar, tudo certinho, feita a limpeza correta. Instaladinho, funcionandinho. Essa é uma Bis 2017, se não falha a memória, mas 2017 é, pra lá, 2017. Uma Bizinha 110. Tá aí. Vamos fazer o restante da desmontagem. E bora lá. Quem curtiu aí, dá o seu joinha. E Dias de Graxa. E logo voltamos com ela já montadinha e funcionandinho. Beleza? Partiu. Dias de Graxa.